Assim no canal, aqui é o Wilson Total. Estamos aqui para mais um vídeo. Hoje nós vamos ensinar vocês como jogar truco. É um jogo muito bacana de cartas. Você pode jogar duas pessoas, pode jogar de quatro, pode jogar de seis. Hoje nós vamos jogar de dois e as mesmas regras valem para quatro pessoas. Vamos explicar. O mais importante são as manias, ou seja, as maiores cartas do jogo. Essa é o quatro de paus. Ela é conhecida como Zap. É o 4 de paus, mata qualquer outra carta. Essa é o 7 de copa. Essa o espadilha, que é o as de espada. Tem esse apelido de espadilha. Tem o 7 de ouro. O 4 de espada. E a partir de agora, nessa sequência, o 4 mata o 3, que mata o 2, que mata o as, o rei, e assim sucessivamente. Essa é a menor carta e essa é a maior carta. Não quer dizer que você saiu com a maior carta, você vai ganhar. Porque tem que ser... cada mão são três rodadas, né? Quem ganhar duas, ganha. Ganha um tempo. Então vamos lá para o jogo. Nessa sequência aqui são as manias. E a partir daí, nessa sequência, grave bem aqui, em ordem decrescente. Essa é a maior, depois essa diminuindo, diminuindo, diminuindo. Muito bom, galera. Então vamos lá para o jogo. Pois é, galera, então dando prosseguimento aqui, ó. Eu vou embaralhar, baralho meu, eu embaralho e a pessoa, meu adversário, corta. Como sempre a gente joga, né? Ele vai cortar e mandar subir ou descer. Quer fazer? Eu sobe. Hã? Sobe. Quer descer na secada. Bom, vamos lá. Como eu dei as cartas, é a vez dele, ele começa jogando. Ó, o valete mata dano. Fiz uma vase, chama, ganho aqui, fiz uma vase. Aí põe quem faz a vase e joga de novo. Aí agora eu vou jogar de novo. Sou besta nem nada aqui, ó. Matei. Matou. Hã? Truco. Olha lá. Olha que jogador de truco é esse. Truco. Como é que é? Truco. Como eu tô com essa carta aqui, ó, eu vou não só aceitar, como eu vou dar seis. Toma seis! Toma seis, ladrão! Vai, então. Nossa, aí, ó, 7 de copa mata 7 de ouro. Eu tô com uma carta boa, 7 de ouro. Mas o 7 de copa matou. Então ele puxou 6 tentos. 3 mais 3, 6. A hora que terá 12, a pessoa ganha, entendeu? O jogo de truco é 12 tentos. Mas vamos lá, eu ainda tenho chance de recuperar. Eu tenho chance de recuperar ainda. Vamos lá, o baralho é seu agora. Vamos, vamos. Aí ele baralhou, aí eu me vejo de cortar. Eu vou mandar descer, ó. Desce. Desce. Agora eu me vejo de começar. Geralmente é de bom a gente começar com a primeira carta maior. Porque a primeira vase é importante. Porque se empatar, no final, quem tiver a maior carta que ganha. Então vamos lá, ó. Vou começar. Ó, jogou um 2, não mata o 3, então eu fiz uma base. Agora é meu dedo. Então eu já ganhei duas, ganhei um tempo, não é mesmo? Agora o baralho é meu, vamos lá. Puxei um tempo. Vai, corta. Desce. Descer? Vamos lá, joga. Matei. Então eu matei e joga de novo. Truco! Não. Não vai querer, que eu já fiz as duas, né? Mas vamos lá, agora é a sua vez de baralhar. Eu tô na situação mais incômoda que tem, que é isso aqui, ó. É um, se eu perder, eu chegar em 12, eu com um tento apenas, chama-se jega. Tomar a jega é a mais vexatória que tem. É como se fosse um capote, gente, em outro jogo. Gente, só lembrando aqui, ó. Ele pediu truco, eu corri. Ele tinha que puxar o tento, mas como ele não puxou, ele não vai puxar mais. É, essa é a minha regra, não. Não tá certo, tá castigando o jogo. Vai lá. Sobe. Sobe? Subi. Agora acho que nós vamos
até as últimas consequências, viu? Vamos lá. Ele fez, tá vendo? 6 matou 5. E aí? Truco! Vou correr com você. Beleza. Ah, é, correu, ao mesmo tempo. Você tá trocando com o pacote da boa, então. É, podia abraçar também, né, Marcos? Vai, parece. Dá um pause, só um segundo, dá um pause aí, produção, dá um pause, um minuto só. Muito bom, galera, então dando prosseguimento aqui, agora eu vou ganhar, viu, Gabriel? Com certeza, agora vai ter que ser não. Vamos lá, corta aí. Eu tô sentindo que agora eu vou ter sorte. Subiu ou desceu? Sobe. Bora, sobe. Vamos lá. Você começa. Gente, olha. Tá bom ou ruim? Vai lá, joga. Ah, já era pra você. Truco. 6. Então vamos lá. 6 dá pra você. Toma 9. Toma 9, Adão. Então vai. Vai. Quê. Eu dei 9 porque ele deu 6. 6 dava pra ele, mas não dava pra mim. Eu dei 9 logo, já quero estar querendo aceitar. Então, Gabriel ganhou o jogo, que já tem 6. Puxou 9, né? Ultrapassou, na realidade. Quem faz 12 ganha um boi. Então, Gabriel ganhou um boi. E da próxima vez, com certeza, eu vou ganhar. Nós vamos ensinar como jogar de 4. Gente, se você quiser mais pouco no canal, põe aí nos comentários. Muito bom, deixe lá seu joinha, deixe seu like, ative as notificações, peça ao papai e mamãe para se inscrever no nosso canal, porque tem muito vídeo massa vindo por aí. Um abraço, galera!